Eles estamos aqui mais uma vez com Pokémon Masters e X, é Full, e cara, finalmente chegou o grande dia do Rock Type. Que evento? Tá muito louco, cara. Uma coisa, uma coisa boa que me remete. desculpa assim, esse evento não é nem um cop, mas como era feito. Como se jogava antigamente Pokémon Master sem estamina e sem o, o skip ticket? Era assim que a gente jogava, gente. Era assim que eu jogava. O ver 7 dias só. Meu pai tá sem. Começou hoje 7 dias. É 27 dias mesmo? Deixa eu ver. Bom, são 7 dias. Eu, tô, eu tenho sete dias, vou Acabar dia quinze. Estratégia para formar o máximo possível. Como gastamina. mina? Pode pegar todos eles, porque você vai conseguir com jogando todos eles. A bacatela de 150 gemas grátis, muitas gemas grátis. <laughs> e cara, eu quero dar algumas dicas se você não tem os amiguinhos para poder combar fazer um time e aqui em co-op funciona a mesma coisa que vários jogos co-ops aí tá precisa, precisa ter um time atacante precisa ter um time suporte tem um time talvez tech não sei precisa ter um time precisa ter um combo associado, senão ninguém vai vencer E muita gente tem a dupla lá, né? Como é que fala? a dupla dos trem lá, né? dos boss trem, né? O e Eagle. Mas quem não te tem? Eu vou falar meu time, vou falar algumas dicas de, de time. Ó, se você, se você tem amiguinhos, vai vir com amiguinhos. Agora eu tô só gravando. Eu, pre... eu pensei em fazer live, mas eu passei muito mal esses dias. Eu vou preferir descansar, tá? Eu tô bem, tá? Graças a Deus eu tô bem. Não, não, é... não é... Não é outra doença aí, tá? Em, em volga. Deu? Ontem mesmo eu já, já tinha melhorado, eu tava... Acho que era... Acho que é quando você fica velho, né? Você começa a ter doença de velho, né? Eu acho que era enxaqueca, porque eu tava... tá doido de cabeça o tempo todo aí tá sentindo um mal os e tal mas agora já tô melhor então não vir fazer isso vamos só fazer um vídeo de dicas esse é o time que eu tô usando por que eu estou usando esse time é bom que caso é bom ter um suporte por último pelo menos caso nada de nada de certo lá para frente só dos dois primeiros você tem um suporte para aguentar a pressão. Enquanto os outros. Te ajudam. Entendeu? Enquanto os outros. Vão fazer o trabalho deles. Essa é a minha melhor. Unidade. Depois eu vou ver se eu consigo, Acho que eu já consigo upar ela para 135. É ela que eu pretendo fazer. E X. Por causa do Moltres. Espero. De tudo certo. e por que ele eu podia botar o Red podia botar eu botei uma unidade forte no meu top 1 e eu botei ele porque querendo ou não a passiva dele funciona tem gente vindo com com Raiwan incrível que pareça, a gente fica com o Rai Run e Exos e tal e isso vai ajudar o Raiwan no time então ele é meio que um suporte também entendeu ele tem duas características aqui no time ah, mas eu não tenho uma olívia, não tenho uma unidade boa, de tipo pedra, não tenho um leão, não tem. Vai com seus melhores suportes, tá? Se... Quem não tem poder de fogo para ajudar, não atrapalhe botando personagem fraco. Simples, entendeu? Desculpa essa ladrinha toda no começo. Eu tô falando pra caraca. Mas a estratégia é essa. Se você não tem coisa, ponto de melhor suporte, porque eu vou te dar um exemplo, o time copy é bem separado, tá? O que parece o copy? Porque ó, se eu fosse usar isso aqui ó, ah, porque não usa isso aqui ó, o time size, né? Isso aqui embaixo, né? Que ele recomenda, olha que olha que eu me recomendar, isso aqui vai te ajudar em alguma coisa? vai né? Então, cara, vem, eu faço. Eu, faço, eu te recomendo fazer isso, beleza. Eu tenho outros vários suportes. O time lá bate muito especial de defesa. Então você põe. O pessoal que aguenta. Ó, põe ele, por exemplo, eu botaria ele no time. E de primeiro eu botaria ele pra aumentar a força, porque a maioria dos, dos personagens de, do tipo Pedra dá o um boost de ataque. Ele, podia botar ele também, ó se você, se você não tiver. Totic. Deu talvez a Mish, que ela tem especial de defesa. Pode ajudar o time, entendeu? Pelo menos ajudar o time você vai ajudar. Isso eu acredito, nisso que eu acredito. Como não tem necessidade de, de suporte, eu tenho um poder de força para poder ajudar. Vamos fazer esse bônus aqui em vídeo. Ainda não fiz, eu guardei para trazer vídeo. Depois todo esse falatório. Guardei em vídeo. Vamos ver quem vai ser meu time. Se vai ter gente comigo. Tem olha lá, olha ó. Esse funeral, ele tá vindo com suporte, tem certeza. Tentar analisar o time deles parece rápido mas ó, eu vou no automático sério mesmo não ele põe o... para trás ele botou para trás a... a Olivia realmente eu, ó eles estão mirando meu Olívia porque eu não sei mas é facilmente para ser derrubado ó Pff, cara, já detonou meu Olívia Faleceu. Espero que dê de bom, né? Porque... Tô dando exemplo de que não deve fazer, né? Aí você pergunta, por que tá atacando o outro? Por causa disso. O automático no cop co não é ruim, tá? Dá uma dica. Ai, ai. Eu não vou, não vou coisar mais nada. Eles estão me cobrando. Isso aí, cuidado. Se vai cair no fim, a acaba ganhando. Eu fique até o final porque eu vou mostrar que já fiz um farm fiquei por volta de quase uma hora farmando o jogo, tá? Vou mostrar o que pode fazer com esse farm, que o foco é o três estrelas, tá? Não, não, não queira menos do que isso. Se você tiver uma unidade EX que bate em área, ajuda também Tá vendo? Ele tá muito top, maluco, Steve Steven, meu Deus do céu Um dia meu Steven vai chegar perto disso Resistiu! Faleceu. Tá aí. Deixei dele para vocês. Tá vendo que não tá difícil, tá? Se tiver difícil para você. Segue a estratégia que eu falei. Vai de suporte, ajuda o time. Ajuda os outros. Entendeu? Vai fortalecer os outros. Isso aí, Não um tique para caraca. que eu estou fazendo qual é o meu, meu planejamento que esse evento vai ser, vai passar até a parte do Moutras né? Hoje quinta-feira, dia 8, começou o evento, dia 12 se não me engano é. É quinta, sexta, sábado, domingo sábado É, dia 12. Vai vir o Moutras então qual é o foco? Tampar tudo isso aí? Poderia. Poderia. Mas aí eu venho no seguinte ponto. Vai farmando, tá? Vai porque Por quê? É possível sim. Oh, isso aqui só botei, já, já filtrei só tipo pedra. É possível sim que você pegue já um três estrelas nesse meio período. Foi, foi, foi logo no começo que eu peguei. Mas é possível. Então. Aí você vai gastar tique Naquilo tudo. Esses aqui são os meus máximos, né? Tem esse aqui ainda. Que eu não vou descoisar. Mas só para mostrar. Ah, vou dar uma pausa no, no farm. Vem aqui, ó. guia Que teve uma mudança nessa atualização. Filtra só de pedra. Tá? Não pede tempo com os outros agora, não. Vem. Não pede tempo. Não não upe o um de uma estrela. E agora com, com três estrelas. Não upe de três estrelas. Foque somente lá. Por isso que eu bloqueio. Porque aí não, não vira opção. Já tem todos eles no máximo. duas estrelas. Não, não pretendo me desfazer. Talvez não agora. E troca, olha o que, que vai acontecer. É pouquinho dinheiro, falando que aqui uns três, quase 3.000. mil, no caso. Mas vai começar a estocar, ó. Esses aqui que você precisa, palpar três estrelas. Então, cara. Eu nem sei como eu vou fazer, porque eu preciso fazer, preciso terminar. Eu vou terminar agora, né? O Ship Stadium tem um belo Villa pra fazer. Mas farmar mais sair. Tá vendo? Isso aqui eu farmei por volta de uma hora. Olha só isso. Uma hora. Então cara, é assim que a gente jogava. Que nem um cara recomendou no comentários aí. É o autoclick. E a bateria sendo consumida do aparelho, por isso estou dando um ticket também para você poder acelerar o processo se você quiser, tá então, meu, plano. meu plano é farmar o máximo possível e vim aqui, o máximo possível naquele dia vim aqui e dar coisa, e, e já upar esses leves aqui né, cadê? Tentar o tá vendo essas bolinhas? Eles criaram negócio aqui embaixo, mostrando. Tá Viu? São quatro coisas. Por isso você precisa de cinco. Você precisa de uma e mais quatro para poder maximizar. Ele porque que estão oferecendo um item lá, né? É o quanto de gente conseguia até agora, quase 500 dizer sério tô vendo aqui ó é facinho tá ó não tem muita coisa não Deu acelerar o processo você consegue então vamos ver se eu consigo vamos aproveitando coisa vamos ver se eu consigo aqui o vídeo ah consigo é eu fiz um farmzinho de boa vou focar nesse farm né? por enquanto Vou deixar ela aí em vídeo, leva o máximo para vocês, ok? Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, nos vemos na próxima, valeu e fui. Não vou botar ela não, leva o máximo logo, não um só. Poderosa, batendo até na mãe. Valeu.